Oi, bom dia, Sonori. Tudo bem com vocês? Hoje gostaria de fazer o iogurte de casa, porque é bem fácil de fazer. E com esse iogurte que eu fiz, sempre eu faço o cream cheese para fazer bolo, para passar nos pães. É bem fácil. Então, hoje eu vou querer apresentar como faz o iogurte e com o iogurte como faz esse queijo cream cheese. Então, vamos lá, tá? O que vai precisar para fazer o iogurte? É bem fácil. Uma panela assim, o leite, né? E o iogurte qualquer, né, que tiver. Na panela você coloca o leite, né? E aquece até 40 graus, degraus, né? Se não tiver um negócio para medir, coloca dedo. É assim, né? Vai ter que aquecer igual o banho, né? Não pode ser muito quente, senão vai morrer o iogurte, né? Então, coloca dedo. Se fica bem quente, já pode parar, tá? Então, vamos lá fazer. Como vou fazer bastante, eu vou usar bastante leite. Foi 1 litro de leite, né? Agora, vamos aquecer. Pronto, assim que aqueceu, vamos colocar o iogurte. Você coloca tudo, né? 450 gramas de iogurte, 1 litro de leite, né? Bem, aí depois de você mexer, tampa ele, né? E vamos espelhar. Pronto. Então vamos ver como ficou, né? Vamos abrir. Então, tá assim, né? Olha. É que eu coloquei bastante iogurte. Já tá com iogurte, né? Quando tá assim, já para comer, tá? Mas como hoje vamos fazer o creme, né? Vamos ao seguinte. Agora vamos fazer o queijo, né? Você faz, coloca o passinho, coloca assim, né? E coloca papel para coar e vai colocando. Pronto, conseguimos aqui, ó. Olha, saiu bastante calda assim, né? Será que tá dando pra ver? É que o meu filho gosta de tomar, então eles tomam, mas pode jogar tanto tomar, tá? Esse é o cream cheese que eu faço sempre pra fazer bolo, né? O modo de usar, pode usar como queijo creme pra bolo e também mistura com abacate, sal e passar no pão também fica gostoso. Experimenta. Muito obrigada. Um bom dia para vocês. Tchau!